Mais um jogador aqui que o torcedor conhece é o Léo, né? Não foi muito bem aproveitado ano passado, mas sabe do valor aí do Léo. E agora aí com objetivos, de repente, até melhores, né, Léo? É, pois é. Ano passado eu joguei pouco, né? Geralmente sempre tá no segundo tempo. Mas valeu a oportunidade, professor. Você sempre conversar comigo, pra ir com calma. Só que esse ano o Léo conversa comigo bastante também, descobriu pela cabeça. Que as oportunidades vão aparecer e quando aparecer, aproveitar. A gente está sentindo o Léo, que inclusive até melhorou, né? É, melhorei, fiquei mais forte, ganhei força, venho trabalhando para dar continuidade no trabalho. Agora, essa luta aí no ataque aí vai ser forte, né? É, todos os jogadores da frente têm qualidade, isso faz bem para a equipe, né? Porque quanto mais qualidade, melhor. Quem tem que ganhar é só o ACP, né? Deixar uma vaguinha pro Léo lá, o Léo vai pegar, né? É, tem que aproveitar. É, disputa saudável, né? Então, quando aparecer a chance, tem que aproveitar, assim como todos os outros. O Léo, depois do campeonato passado, chegou a jogar em algum outro time ou não, Léo? É, eu fiquei treinando aqui, depois tive uma passagem pelo Grêmio Prudente, disputei um campeonato lá e acabei voltando. Então tá certo. Tomara que o Léo seja melhor aproveitado esse ano, né? Com certeza, vai ser sim. Sucesso pra você. Obrigado, tio.